Olá meninas, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Sejam bem-vindas a mais um episódio do canal Receitas de Mamãe, canal que é feito pra você, que é como eu, que acha que não sabe cozinhar. Amiga, mais uma vez surgiu, acredite, você não está sozinha. Então, vem comigo que hoje nós vamos aprender uma receita saudável. Antes de começar essa receita, curta esse vídeo aqui embaixo. Acho que vai aparecer aqui ou aqui. Ou é aqui ou é aqui. Vai aparecer um likezinho assim pra você. Então você deixa, se inscreve no canal. Aqui no cantinho tem o logo do canal. Você pode clicar ali e se inscrever. Ou então pode clicar naquele botão vermelho escrito em branco, inscreva-se. Não é difícil, não custa nada. Se inscreve lá e você me ajuda a divulgar ainda mais esse canal para outras meninas que também acham que não sabem cozinhar. Dito isso, chega de falatório e vamos para a receita. Vamos ver quais são os ingredientes. Amiga, vamos começar então a fazer o nosso peixe assado, nossa corvina assada. Eu usei a corvina, mas você pode utilizar qualquer peixe da sua preferência. Nós vamos começar o nosso preparatório cobrindo a assadeira com papel alumínio. Depois nós vamos untar a assadeira com a margarina. Vai colocar o peixe. Nesse peixe aberto, limpo, nós vamos temperar com cebola já picada, o alho picado, com tempero de legumes, com sal a gosto, azeite e bastante suco de limão. Cebolinha, salsa, cheiro verde da sua preferência. E tomate cereja também. Tomate cereja é legal você colocar porque dá uma cor no peixe. O peixe tá lá branquinho, sem muita cor. É legal você colocar o tomate cereja para dar uma cor. Lembrando que o forno já tem que estar pré-aquecido a 280 graus, ou seja, a temperatura máxima. Mas quando for colocar o peixe no forno, abaixe a temperatura para 180. Senão você vai queimar o peixe e você não quer isso. Então, o nosso peixe está quase pronto e agora nós vamos levar para o forno aproximadamente 25 minutos. Mas não se esqueçam, fiquem de olho no forno, porque cada forno é de um jeito. Passado 25 minutos, vamos ver como o nosso peixe ficou? Então é isso, meninas, espero que tenham gostado dessa receita e que ela faça muito sucesso na casa de vocês. Se você gostou desse vídeo, deixa o seu like aqui embaixo, deixa o seu comentário, compartilhe com suas amigas essa receita super saudável que vocês tanto me pedem para fazer algo saudável. Eu já estou prevendo algumas mudanças para o canal que eu acho que vão trazer novos resultados. Então fiquem no aguardo, curtam a minha página lá no Facebook, Receitas de Mamãe, no Twitter também e o Instagram, sempre com o mesmo nome, Receitas de Mamãe. Então é isso, meninas, beijos e até a próxima receita. Tchau!